Shalom, igreja, paz. Nós estamos aqui em Petrópolis, aqui na igreja do Bispo Átila, com alguém incansável aqui que tem lutado nesse tempo tão difícil aqui em Petrópolis. E a gente está aqui em parceria com eles, de alguma forma amenizando a dor dessas pessoas aqui. Amém. Eu quero agradecer, Bispo Leites, essa equipe poderosa. Mais uma vez eu digo, não vieram só com doações, com oferta, com a semente. Vieram para trabalhar, vieram como equipe de voluntários. Muito obrigado. Projeto Vida, aliás, tem sido também anjo que Deus tem levantado nesse tempo para nós. Cabo Sul já esteve aqui ontem. Amém. Campo dos Goitacazes já entrou em contato comigo também. Estão vindo com doações. Eu quero agradecer ao apóstolo Joel mais uma vez. Muito obrigado. Sempre pronto, sempre ligado às necessidades do nosso Brasil, na verdade, né? Não só de Volta Redonda, mas do nosso Brasil. Muito obrigado. Obrigado àqueles que chegaram junto com uma oferta, que doaram fardo de água, empresários que ajudaram, enfim. Eu quero agradecer ao Projeto Vida, aqui na pessoa do Bispo Lentes e do Apóstolo Joel. Muito obrigado. Que Deus abençoe e multiplique sobremaneira a vida de vocês. E lembre-se, pratique esperança você também. Deus abençoe. Amém.